Boa noite a todos, nós somos os Fantomáticos. E agora a gente vai tocar essa música bonita que a gente lançou recentemente como um single. Oh,
começa a escurecer. Sei que já não sei mais o que sei, sei por saber. Eis que então me veio uma coisa lhe dizer. Agora eu vou tocar mais uma música nova também, se chama Nada Demais.
sei, eu não sei qual é a pressa. Eu já vi que assim não acorda. Eu não sei existir e dormir. Qual é a pressa? Esse é o seu problema, mesmo em paz. Você nunca aparenta, ou seja, não esqueça, não importa o que aconteça. Você já está perdendo a deixar. Eu mal sei, não sei qual é a força. Eu já vi que assim não acorda. Eu não sei insistir em dormir. Qual é a pressa? Valer, ser feliz, o tempo é bom.
Mas falando sério, muito legal o nosso parceiro, amigo que topou fazer um som com a gente, nosso ídolo. Isso, isso mesmo, Frank Jorge. A gente está especialmente feliz que a gente, Frank, vamos fazer um som. Ele disse, tá, eu vou escolher duas músicas de vocês e vou... Ó, boa noite. Tocar. Tudo bem?
E essa aqui é o lado B, então, do último single que nós lançamos, Keep Calm. Essa música se chama Tudo Se Consome. Thank you.
Thank you.
agora a gente queria convidar vocês a nos ajudarem a filmar o nosso próximo clipe, que é o seguinte. Os amigos tem que fazer. É, amigos, venham aqui pra frente, Fipa, Pedro. Ó, todo mundo filma no celular a música, a próxima música agora. Pode, pega o celular. Se quiser chegar mais perto pra fazer dá música, tempo. Porque sabe, não ficar só aqueles. Não quiser. É. No fundo, assim. Chega pertinho. Fique à vontade. Isso aí. E obrigado a vocês, filmem e mandem pra gente. Bye.
falou, acabou. Não aguenta mais nenhum momento.